Boa tarde, eu sou o Mauro Lopes, um dos editores do 247, e hoje a gente recebe um convidado muito especial aqui na TV 247, o padre Júlio Lancelotti, que dispensa apresentações, mas eu vou apresentar ele um pouquinho para todo mundo que está nos acompanhando, a Gisele Frederici, editora-geral do 247. Boa tarde, todo mundo. Âncora aqui na TV 247, não é? E vamos ter uma hora de boa conversa com o padre Júlio. Se você quiser participar da conversa, basta entrar no chat aqui no YouTube, é isso, Gisele? É, no bate-papo aqui do YouTube, mandar os seus comentários, suas perguntas e no Facebook também. E a Gisele vai incorporando as suas contribuições, suas perguntas, suas ponderações durante a nossa entrevista. Vou apresentar então rapidamente o padre Júlio Lancelotti para começar a colocar a bola em campo. O padre Júlio Lancelotti, foi ordenado em 1985... pelas mãos de Dom Luciano Mendes de Almeida, você está vendo aí na foto. Dom Luciano, que teve uma vida dedicada à opção pelos pobres na igreja. É filho espiritual também de Dom Paulo Evaristo Arnes, o cardeal dos direitos humanos. E os dois, Dom Luciano e Dom Paulo, foram dois dos grandes líderes da igreja na América Latina no contexto da teologia da libertação. Padre Júlio é herdeiro dessa tradição e é vigário da Pastoral do Povo da Rua de São Paulo, com uma vida de serviço à população da cidade. Você vê aí algumas fotos da atuação de Padre Júlio nas ruas de São Paulo. É também pároco da Igreja de São Miguel Arcanjo, na região de Belém, Moca, na zona leste de São Paulo. Tem sofrido constantes ameaças de morte pela defesa dos moradores de rua. Aí você tem alguns exemplos na tela dessas ameaças que têm se renovado nos últimos meses e se intensificaram especialmente no último mês. No entanto, apesar das ameaças, o fato é que a ação pastoral de Padre Júlio é convergente com a do Papa Francisco, que tem dedicado uma atenção especial aos moradores de rua de Roma e de toda a Europa desde o início do papado. O que você está vendo aí na foto de Padre Júlio com um morador de rua de São Paulo é um solidel, aquele chapéuzinho que o Papa usa, que ele enviou para os moradores de rua. Fica na sede da Pastoral do Povo da Rua, na Casa de Oração do Povo da Rua, e circula nas noites, madrugadas também, pelas ruas de São Paulo. Padre Júlio é um dos que condenou o golpe de Estado de 2016 desde o primeiro momento. Aí você vê uma foto de Padre Júlio ao lado de Lula na celebração das exéquias de Dom Paulo Evaristo Arnes. E nos últimos dias, Padre Júlio tem dedicado muito da sua atenção, ao massacre dos palestinos na faixa de Gaza. Essa é a página inicial de Padre Júlio no Facebook, com a bandeira da Palestina erguida por um menino nesses dias aí de massacre do exército israelense. Desde ontem, Padre Júlio passou a anunciar com temor a onda de frio que deve chegar a São Paulo no fim de semana. Padre Júlio é um padre de chinelo no pé, acostumado a dormir nas ruas, e é chamado por muitos da sua enorme legião de admiradores de bispo do povo da rua, apesar de ser um simples padre. Padre Júlio, bem-vindo. Obrigado. Falei da sua atenção esses dias ao massacre na faixa de Gaza, e aqui o senhor está ostentando exatamente a bandeira da Palestina. É uma tragédia, não é? É difícil de falar. Toda a situação da Palestina me comove muito, me emociona muito. Tenho dito esses dias que eu sinto falta de não estar lá com estilingue também para... O senhor postou nas suas redes esses dias, né? Queria ganhar um estilingue, né? Já vários disseram que vão me mandar um, inclusive uma pessoa me mandou como é que se fala na língua árabe o estilingue. Que é o que é dramático, que é um povo que está desarmado, que sabe que vai morrer, que sabe que vai perder, que sabe que vai ser massacrado, mas que resiste. Eles, nesse momento, são a síntese da luta, da resistência, eles são o paradigma da luta dos fracos, dos pobres, dos indesejados, dos que têm a vida negada, né? Então, nesse momento, o mundo não pode se calar e ser omisso. A gente comentava antes do programa, o senhor falava da lista dos mortos, que a grande maioria são adolescentes, né? São jovens, bem, bem jovens. Os que têm mais idade têm 30, 38 anos, 39. Então, chama atenção.
E alguns deles, a gente vê os depoimentos, pode ler os depoimentos, eles dizem, nós não temos mais nada, nós não temos nenhuma perspectiva a não ser lutar, a não ser resistir. E estão sendo massacrados de maneira covarde. E ouvirmos autoridades dos Estados Unidos, como o próprio presidente, o imperador, dizendo que o Israel tem o direito de se defender e se proteger. E os palestinos não têm o direito de resistir, nem de se defender, nem de se proteger, sendo de que há uma desproporção de um grupo que não tem exército, que não tem armas, não é confronto, é massacre. Padre, e os judeus, curiosamente, já tiveram nessa mesma situação, né, no passado, de povo não só oprimido, mas lutando sabendo que ia morrer, né? Mas lutando então, até o fim. Agora, nós temos que também ter clareza de que não é a maioria do povo judeu e dos israelenses que apoiam esse sionismo do governo, dos que governam Israel. Uhum. Há também muita resistência e desacordo em relação a isso dentro de Israel, só que isso também é sufocado e a mídia internacional e a grande mídia não coloca a resistência e os grupos de defesa de direitos humanos que estão em Israel e que denunciam esse massacre. Mas, Padre Júlio, de certa maneira, e aí trazendo nossa conversa aqui para o ambiente do Brasil e de São Paulo, os palestinos são como um grande povo da rua do mundo hoje, não é? Quer dizer, não tem direito nenhum, são massacrados diante de uma enorme indiferença, não é? Então, a gente poderia dizer que temos dito de que a população de rua são refugiados urbanos. Isso é uma nova categoria que nós gostaríamos muito até que acontecesse um reconhecimento de que a população que está na rua, e como eles dizem, nós estamos na calçada, que eles são refugiados urbanos, porque ninguém os quer, eles são indesejados em todos os lugares, eles têm que ir de um lugar para o outro, correndo risco, eles são atacados, há um consenso de que atacar os moradores de rua está correto, as pessoas têm que defender sua propriedade, eles são sempre vistos como suspeitos, então eles vivem uma situação de refúgio, realmente são refugiados urbanos. A rua é uma grande faixa de Gaza dentro das cidades como São Paulo. Sim, porque nós, para mim foi uma experiência muito marcante, durante 6 anos fui missionário na Pastoral do Povo da Rua com o Padre Júlio, e é algo que sempre me interroguei, mas que o senhor tem, talvez tenha condição de obter essa resposta. Por que que há tanto ódio à população de rua? Hoje acho que há tanto ódio, né? A população de rua é vista talvez como que os que anunciam e denunciam, os que incomodam, os que, vamos dizer, poderiam ser considerados os que enfeiam, os que nos chamam para a realidade, os que tiram de nós determinadas ilusões. O Padre Comblain, que você conheceu muito bem e conhece toda a obra do Padre Comblain, ele dizia que a população de rua é a pedra no sapato da nossa sabedoria, da nossa teologia, da nossa ciência. Ele dizia, nós podemos preparar uma liturgia toda muito bonita. Na hora que entra um morador de rua, atrapalha tudo e coloca tudo em xeque e fica tudo desarranjado. Então, eu acredito que a população de rua desarranja o nosso sossego. Sim. Tira da zona de conforto. Nos questiona na nossa autoimagem e no autoconceito que nós temos de sermos tão bons, solidários, e aí nós acabamos usando o moralismo, a desqualificação, olhando com ódio para eles. Porque nós temos um estereótipo, o morador de rua tem que ser bonzinho, educado, gentil, sempre agradecido. Cabeça baixa. Cabeça baixa, não reclamar. E se esconder de preferência. E a vida deles na rua fica pública. E eles não fazem nada mais, nada menos do que o que todo mundo faz. Só que na rua, né? Só que na rua. Um dia perguntaram, disseram assim para mim, mas o povo da rua é muito agitado. Falei, você já foi em reunião de padre para escolher paróquia? Você já foi em reunião de condomínio para fazer sorteio de vaga no estacionamento? Mesma você já coisa. Foi em reunião de professor para fazer atribuição de aula? Perfeito. Então, mas
quem todo mundo vê, sim, é um morador de rua. O senhor acha que é por isso que o problema da moradia em São Paulo, não só em São Paulo, mas em todas as cidades, é tão adiado, né? Tão colocado de escanteio por conta dessa marginalização da população? Então, eu acho que é uma consequência da especulação imobiliária, da forma de organização do solo urbano e do sistema que nós vivemos. O sistema socioeconômico e político, o neoliberalismo, ele traz como consequência, o Papa Francisco fala muito disso no Evangelii Gaudium, de que iníquo é o Estado que produz os descartados. Então, a população de rua é uma população descartada, e descartada dentro de uma lógica. A lógica do nosso sistema é ter um grupo descartado. Uhum. A população de rua é o descarte. Uhum. E é o descarte que não desaparece de repente, então fica incomodando. E não tem lugar para eles. A mesa foi posta e não tem lugar para eles nessa refeição. Aí eles vão e puxam a toalha. Então, o senhor acha que vai ser sempre assim, porque essa é a lógica. Enquanto tivermos esse sistema, e isso o Papa Francisco deixa muito claro no Evangelii Gaudium, enquanto o nosso sistema for esse, não vai mudar. Tem até uma frase, eu não lembro agora o autor, que diz: os ricos farão tudo pelos pobres, menos sairão das suas costas. Então, é constitutivo do nosso sistema o descarte e a acumulação, o contraste e a meritocracia, a desigualdade. Então, a população de rua é que passa para nós o atestado da desigualdade. Então, por mais que nós queiramos negar e dizer que não tem acesso, eles têm acesso a tudo, não tem. No sistema de meritocracia, não tem. Então, eles são como que condenados a miserabilidade. Eles são os pobres em situação de maior miserabilidade e que estão visíveis. E, como o senhor falou, eles são o eterno suspeito. Sim. E nós tivemos um exemplo dramático disso aqui em São Paulo, nessa tragédia do incêndio do Paysandu, em que o ex-prefeito de São Paulo, o João Dória, agora candidato a governador, e que acho que é um grande representante desse pensamento dos ricos na sociedade, ao invés de se solidarizar com as vítimas, os moradores de rua que estavam lá naquele prédio incendiado, acusou-os de criminosos. Né? E estamos vendo, o senhor comentava aqui antes de conversarmos, de começarmos o programa, que isto não é só um comentário, isto é uma política de Estado. Há uma política deliberada da Prefeitura de São Paulo de tratar essas pessoas como suspeitas, criminosas, e nesse momento há uma ação, pelo que o senhor descreveu, de inclusive tirar as crianças das mães, é isso? Sim, hoje a mídia toda está colocando isso, de que como as famílias não saem do acampamento, tendo recebido o auxílio moradia, o Bolsa Aluguel, que o Bolsa Aluguel para o pobre é de R$ 400, R$ 450, mas para os políticos e para os juízes é de 4 mil. Então é uma diferença, é um pequeno zero, e é uma diferença muito pequena. Pobres juízes, precisam muito. Pois é, com todas as propriedades que eles têm. E como eles não conseguem a alocação nesse valor, eles permanecem lá. Como eles permanecem, o Largo do Paysandu virou uma grande vitrine da miserabilidade da cidade. Da cidade que se considera a mais rica, a maior, é uma cidade de muito contraste, de muita miséria. Esse povo está ali à vista de todos e atraiu muita gente para lá também. Então, agora, a própria Secretaria de Direitos Humanos ameaça, junto com o Ministério Público, de acionar o Conselho Tutelar como uma ameaça. O Conselho Tutelar foi concebido no Estatuto da Criança e do Adolescente para ser proteção, não para ser sanção, para ser defensora da dignidade das crianças. Qual seria o caminho lógico? Ter um lugar para essas mães poderem ficar com seus filhos. Alocação social, outros espaços que possam ser usados. Não, então vamos castigá-los, já que eles receberam o auxílio moradia e não saíram de lá, receberam uma migalha e não ficaram satisfeitos,
então vamos ameaçá-los de tirar as crianças. Não, e isso vindo da Secretaria de Direitos Humanos. De Direitos Humanos, exatamente. Então o Conselho Tutelar não tutela e a Secretaria de Direitos Humanos não vai cuida contra dos direitos, os direitos humanos. Humanos. Não defende, acusa, isso, sanciona, uhum, castiga. E essa lógica que o Papa tem denunciado constantemente da, sim, sociedade, que é a sociedade gera o oposto do seu discurso. É. Não é? Então, às mães miseráveis é negado o direito à maternidade. Não, fabrica, produz a pobreza e quer escondê-la. Uhum. Né? Nós queremos o pobre calado, inofensivo, que não resista. Então, é uma forma de resistência. Ele diz, nós não vamos sair daqui, porque o que nós queremos é ter moradia. Então, hoje nós estamos vivendo uma criminalização dos movimentos de moradia, a grande mídia também está criminalizando os movimentos de moradia. Então, estamos vivendo um momento realmente tenebroso, um momento em que é preciso cavar muito para encontrar esperança. Sim. O Padre Júlio falou agora há pouco. André, consegue colocar na tela a imagem das ameaças ao Padre Júlio? Que o morador de rua é uma pedra no sapato da sociedade. Padre Júlio, não, a das ameaças. Isso. Padre Júlio é também uma grande pedra no sapato da sociedade e tem sofrido constantes campanhas de ameaças de morte. Vocês estão vendo aí alguns dos posts, as redes sociais têm pululado de ameaça ao padre. Está vendo lá um sujeito que diz morte ao Padre Júlio, o outro diz, gente, precisamos acabar com esse poder desse padreco. Ele deve ter algum ponto fraco. Aí o outro comenta, tá bem, seja padre ou não, o difícil é descobrir. Morte a esse padreco, aí vem um palavrão, fora da moca, outro palavrão, filho do diabo. Ô Mauro, é interessante que você colocou essa imagem aí com o nome das pessoas que estão, isso, postando, porque eu vi matérias com print, né, desses comentários riscando o nome dos autores. Protegendo os autores, protegendo, né? Os autores, é. Esses prints foram todos reproduzidos para a representação que foi feita ao Ministério Público e hoje está no DHPP. Por entidades, né, de direitos humanos. Porque depois eles apagam, claro, eles sentiram. Agora eles se referem a mim como PJL ou aquele senhor que nós não podemos dizer o nome. Agora, há alguém de fato punido por essas ameaças de morte? Não, isso está sendo feito a investigação, porque eles têm as identificações. Um deles é um advogado. Advogado. Um outro que diz coisas terríveis é um médico homeopata. Uhum. E muitos deles, por incrível que pareça, são católicos. Ou se dizem católicos. Se, né, dizem. Uhum. Se dizem. Se dizer católico, como se dizer evangélico, como dizer isso e aquilo, é muito fácil. Padre, o senhor acha que com a internet isso ficou muito mais forte? Porque tenho certeza que o senhor já recebeu ameaças também de morte antes, né? Porque sua luta aí em defesa do povo de rua tem décadas já, né? Mas a internet traz uma blindagem aparente, né? As pessoas acham que tem ali um espaço em que elas podem ser completamente honestas com o que elas sentem, inclusive ódio, né? Isso piorou muito? Eu acredito que é uma forma de explicitar que a preocupação é dupla. Uma de que a pessoa que fala isso, o que as pessoas dizem, eles dizem, eles não vão fazer, mas eles induzem, uhum, outros a fazer. Alguém faz, né? E também a questão é fazerem maldade contra os moradores de rua, como batem muito neles e dizem, vai chamar o padre. E eu já vivi isso na década de 80, quando existia a FEBEM, tinha lá um cacetete que os jovens apanhavam, que chamava Padre Júlio, e um cacetete onde eles tinham escrito ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente, e um cacetete onde estava escrito Direitos Humanos. Então eles pegavam e diziam, aqui os Direitos Humanos, e batiam, torturavam os jovens com aqueles bastões, com aqueles cacetetes, e tinha um cacetete escrito, o Padre Júlio dizia, vai chamar o padre aqui, e desciam o cacetete, quebravam as costas dos jovens internos e que estavam privados de liberdade com isso. Você acredita em coisas que a gente diz e fica parecendo do mundo imaginário. Eu já encontrei 4 pessoas no decorrer da minha vida e os 4 vieram para dizer para mim que eles eram as pessoas que iam me matar.
e contam como era o plano e contam por que eles desistiram e por que não conseguiram e por que vieram me contar depois. E alguém desistiu porque mudou de ideia mesmo? Alguns mudaram de ideia, outros não conseguiram e explicam por quê. Um até disse, na hora que eu ia atirar em você, tinha muita gente em volta, estavam te abraçando e depois eu fui te conhecendo e fui te acompanhando. E teve um caso em que uma pessoa que me ligou, uma advogada que é muito lutadora, que é a Valdênia, um dia ela viria aqui para contar todas essas histórias, ela me ligou e disse, não saia de onde você está. Você está correndo risco. E ela trouxe a pessoa que ia me matar, que não sabia que ela era ligada comigo, e que confidenciou a ela. Eu sou de uma família religiosa e estou sofrendo muito porque a ordem que eu tenho é de matar um padre. E ela falou, que padre que você vai matar? Ele falou, o padre Júlio Lancelotti. E ela disse, ligou e trouxe ele para falar comigo. Não, e aí ele veio conversar comigo e nós conversamos. E ele não cumpriu a ordem. Eu falei para ele, não tenho como provar que não sou eu que estou interferindo nos negócios de vocês lá, que era tráfico e tudo mais. Mas para eu mostrar que eu não tenho nada a ver com o que vocês estão dizendo, eu vou entrar no teu carro e você vai me levar para casa. O senhor não tem medo de perder sua vida? Porque... eu não sei o que fazer. Tem horas que tem duas opções, enfrentar ou enfrentar. Porque se eu entrar em síndrome de pânico e ficar com medo, nós cantávamos nas comunidades, né? Quem tem medo sofre mais. É isso aí. Mas o senhor já sentiu medo em alguma dessas ameaças? Olha, eu já vivi cada situação... Por exemplo, nas repressões da polícia militar aos movimentos contra a Copa e as manifestações do passe livre, eu vivi cada situação de... E mesmo em rebeliões, junto com presos, com presas, na antiga FEBEM, e também com a população de rua, eu tive que enfrentar a tropa de choque. Tudo. Na hora, assim, a gente nem pensa se está com medo ou não está com medo. A gente tem que enfrentar, você vai fazer o quê? Eu tenho consciência, em determinados momentos, que eles esperam uma proteção. Só um episódio assim que é interessante. Naquela rebelião que houve na FEBEM, na Imigrantes, onde deceparam a cabeça de um jovem, outros morreram, Dom Cláudio, que era o arcebispo de São Paulo, eu fui para lá logo cedo, saí da missa e fui, e ainda levei a minha túnica e a minha estola. Eu não sei por que eu levei os paramentos. E quando eu cheguei lá, me chamaram, mas depois não queriam me deixar entrar, porque um jovem que nós acompanhávamos foi morto naquela ocasião. E as mães começaram a ficar muito agitadas e começaram a pressionar que queriam entrar, e a cavalaria se perfilou para enfrentar as mães. Eu estava com meu paramento na mão, eu coloquei meus paramentos e fui para frente das mães e abri os braços. E os jovens que estavam rebelados subiram no telhado de um prédio próximo da portaria e começaram a destelhar e jogar as telhas na cavalaria. Uhum. Aí a tropa de choque se virou para os jovens e em direção para pegá-los. Eu levantei meu paramento, eu conheci o caminho, corri na frente, cheguei lá e falei para todos eles, desçam, sentem e baixem a cabeça e fiquem sentados. E assim eles fizeram. Aí a tropa de choque, quando chegou, eu disse, aqui não entram, santuário, eles estão sob a proteção da Arquidiocese de São Paulo. E aí eles, quando viram aquilo, eles bateram palma. Eu chamei Dom Cláudio, e Dom Cláudio foi para lá naquele dia. E quando Dom Cláudio chegou, eu abaixei, beijei a mão de Dom Cláudio, eles aplaudiram, falaram, esse deve ser Deus, porque esse aí não deixou a polícia pegar a gente, agora chegou um que ele se abaixa, esse deve ser Deus. Dom Cláudio Rumes era quem estava ao lado de Francisco, naquele momento Bergoglio ainda, quando ele foi eleito Papa em Roma, e foi quem sugeriu a Bergoglio que adotasse o nome de Francisco, né? Esqueçam os pobres. Não esqueçam os pobres, não é? E foi interessante naquele dia,
Eu liguei para a casa de Dom Cláudio durante aquela rebelião e falei, irmã, eu queria falar com Dom Cláudio. Ela disse, o arcebispo está almoçando. Eu falei, então que horas eu ligo? Ela falou, depois das 3. Eu falei, impossível, irmã. Ela disse, o senhor quer que eu interrompa o almoço do arcebispo? Eu falei, sim, eu quero. Aí Dom Cláudio veio ao telefone, pois não, Padre Júlio. E eu falei para ele, Dom Cláudio, há mortos, feridos, estamos cercados, a situação é calamitosa. Ele disse, fique aí com a minha bênção. Aí eu fiquei firme lá. Ele deve ter ligado a televisão e viu o noticiário, a coisa era tão terrível que ele me ligou de volta. Você acha que eu devo ir para aí? Eu falei, Dom Cláudio, venha que será inédito na nossa história o arcebispo vir para a FEBEM na hora da rebelião. E ele foi. E ele viu os ataques que nós estávamos sofrendo das forças policiais. Então, um dia eu vi a morte bem de perto. Eu estava numa torre do presídio de Franco da Rocha, numa rebelião também. A sorte minha e do Ariel, doutor Ariel de Castro Alves, é que nós estávamos com 3 promotores. E os promotores, tendo imunidade, eles chamaram o procurador-geral de justiça, que mandou um caminhãozinho do Corpo de Bombeiros para salvar os 3 promotores. E os 3, que eram nossos amigos, pegaram o Ariel e eu também. Nós entramos naquele caminhãozinho cobertos com lona, porque eles estavam, havia um grupo pronto para nos matar. Bom, está rolando um clima de intensa emoção aqui no estúdio por conta das histórias que o Padre Júlio conta, e eu queria que ele contasse uma outra história para nós, né? Padre Júlio fundou, anos atrás, as duas Casas Vida, Casa Vida 1 e Casa Vida 2, num momento em que a AIDS era vista pela sociedade como uma peste. Anos 80, né, Padre Júlio? Sim. E ele fundou a Casa Vida 1 e 2 porque ele ia a FEBEM recolher as crianças, muitos deles bebês, que os funcionários da FEBEM sequer encostavam, sequer botavam a mão, com medo do contágio. Como é que foi essa história, Padre Júlio? Então, me comoveu muito quando eu conheci, fui visitar no hospital um colega nosso de trabalho, que na ocasião eu trabalhava nessa área social, que estava morrendo de AIDS no Emílio Ribas. E eu o vi de uma fragilidade tão grande, e nós queríamos dar uma resposta a partir do Estatuto da Criança e do Adolescente nova. E eu vi na FEBEM, na área das crianças abandonadas, não dos infratores, as crianças que nasciam com HIV positivo e que ficavam praticamente isoladas do mundo. Elas não saíam para brincar com as outras, as pessoas tinham medo de tocar nelas, tudo mais. Então, nós propusemos de fazer uma casa para que acolher essas crianças. E quem nos grandemente incentivou foi Dom Paulo Evaristo Arns. Uhum. Ele falou para mim, você vai sofrer muito, mas faça. Você vai sofrer muito fazendo isso, mas faça. E nós fomos processados na ocasião, foi um processo muito duro que nós tivemos que vivenciar, mas Dom Paulo abriu as portas daquela casa. Ele mandou repicar o sino da igreja e ele foi pela rua, caminhando no meio da rua, com todo um grupo de pessoas acompanhando, abriu as duas portas da casa, com pessoas nos xingando, insultando, ameaçando com o carro, e Dom Paulo abriu e disse, faça, faça. E quem incentivou muito também, e que muitas vezes ia para ver as crianças, era Dom Luciano Mendes de Almeida. Então, são duas pessoas que incentivaram muito. E eu guardo muito no coração, porque eu batizei todos eles. E muitos deles morreram nas minhas mãos. Eu lembro de um depoimento seu, de um diálogo seu com Deus, desesperançado, já o desesperançado, ou pelo menos um desafio se lançou a Deus. Como é que foi mesmo? Ou o senhor para ou paro eu, não foi? Como é que foi essa história? Mas sempre o Dom Luciano dizia para mim, é duro. Minha mãe dizia para mim, você sabia que ia ser difícil. Uhum. Você sabia que ia ser difícil. Então, acompanhar cada uma daquelas crianças, era muito o início da pandemia de AIDS. Não tinha então, aqueles coquetéis não ainda. Não tinha medicamentos, os medicamentos tinham que ser importados. Tem um menininho que me marcou muito na vida. Todos eles marcaram muito, mas o Daniel era um teólogo. Ele estava muito magrinho, só ossos.
E eu carregava ele no colo. Ele disse para mim, me leva até a igreja. Aí eu levei ele no colo até a igreja e ele pediu para parar na frente da imagem do coração de Jesus. Aí ele olhou para a imagem, olhou para mim, olhou para a imagem, olhou para mim e falou, por que, que o coração dele é para fora? Né? A imagem do coração de Jesus aparece o coração. Ele disse, por que, que o coração dele é para fora? Eu falei, é mesmo, né, Daniel? Por que será? Ele falou, por quê? Eu falei, porque ele ama muito. Quando a gente ama, o coração é para fora. Eu achei que tinha bastado, ele ainda falou, e dói. Então, é o que ele conhecia, a dor. Então, ele perguntou, dói? Um dia ele foi comigo ao cinema, eu levei ele para assistir o Corcunda de Notre Dame, e ele ficou sentado no meu colo, que ele não conseguia ficar sentado na cadeira do cinema. E eu senti os ossos dele se movimentando de emoção, porque ele se identificou com o Corcunda. Porque as pessoas falavam, olhavam para o Daniel e diziam, ele está doente. E ele olhava para mim para ver o que eu ia responder. E ele se identificou muito. E um dia os médicos disseram para mim, ele vai a óbito hoje. Aí eu tive uma conversa com ele, ele melhorou, ele falou para mim, compra uma surpresinha para mim. Eu falei, o que é a surpresinha que você quer? Ele falou, uma coisa que, assim, que eu vou vendo que é... Aí eu fiquei pensando, eu fui comprar um remédio importado para ele. Uhum. E aí achei... todos os bonequinhos do Corcunda de Notre Dame. Aí eu comprei todos os bonequinhos para ele. Fui feliz para o hospital, levei os bonequinhos, e ele, cada um ele pegava e olhava e contemplava, e parece que voltava o filme na cabeça dele. Né? Aí eu ficava olhando, tão encantado aquilo, que ele estava feliz, que eu tinha acertado de dar uma surpresinha para ele. Eu escutei o barulho do carrinho da alimentação. Falei, Daniel, agora guarda, porque agora você precisa tomar sopinha, né? Precisa se alimentar. Aí ele olhou para os bonequinhos, olhou para mim, olhou para os bonequinhos e falou assim, você gostou tanto, né? Leva para a igreja para você brincar. E o que aconteceu com o Daniel? Ele faleceu, o Daniel. Ele é interessante, ele era amicíssimo da Luísa Erundina. Olha só. Ele ficava no sofá assistindo TV e ele via a campanha eleitoral. Aí ele falou assim para mim, para quem que você torce? Eu falei assim, eu gosto da Luísa. Ah, eu também. Falei, por que você gosta da Luísa? Ele falou, porque ela gosta dos pobres. Foi a dedução que ele tirou. E ela foi visitá-lo no hospital. E no dia da eleição, que ela perdeu a eleição para o Pita, ela foi para a missa de corpo presente do Daniel e eu achei que ela ia embora. Ela foi até o cemitério, acompanhando, e toda a imprensa atrás dela, porque era o dia da eleição e ela estava concorrendo, né? Mas ela teve uma amizade muito forte com o Daniel pelo carinho que ele descobriu. O senhor acha que a Erundina foi a prefeita mais próxima dos pobres? Ah, sem dúvida. Eu acredito que até hoje... É uma opinião de, se você perguntar aos professores, a todos os trabalhadores da área da saúde, foi sem dúvida a melhor prefeita de São Paulo. Foi a mais injustiçada, a mais criticada, a mais tratada com preconceito e discriminação, mas sem dúvida foi a mulher mais sensível aos pobres. Foi ela que reconheceu os catadores como profissão, foi ela que municipalizou o atendimento à população em situação de rua. Quando, no primeiro inverno do governo da Luísa, tinha muita gente na rua, estava muito frio, e ela determinou que se abrissem os espaços esportivos da cidade para acolher os moradores de rua. E eu recebi muitas ameaças naquela ocasião. Um carro subiu na calçada para me atropelar numa das noites. De diretores de clubes, alguma coisa do assim? Do pessoal ligado àquele clube da Moca. E a Luísa veio à noite, e aí nós entramos lá no lugar, estavam os colchões, todos eles deitados, era uma coisa até avançada para a época, porque nós fizemos um alojamento para os grupos LGBT, os casais homoafetivos podiam ficar juntos também. Bem avançado mesmo. E estavam distribuindo a sopa, e à noite, naquele silêncio, todos deitados... Luísa me falou, por tão pouco, ter um colchão para esse povo dormir numa cidade tão rica,
é preciso tanta revolta, tanto ódio, por tão pouco? Porque a gente estava vendo, era, o que, que era? Um colchão, um colchonete no chão, um cobertor, uma tigelinha de sopa. Como você explica isso? É ódio aos pobres? Simples assim? É, e você sabe que agora existe até uma obra, um livro que se chama Aporofobia. É, o aporofobia é como a homofobia, a xenofobia, é o ódio ao pobre. É o ódio ao pobre. Há um incômodo. Alguns dizem, esse livro diz, que pode ser até uma coisa natural nossa, né? Mas é um ódio muito forte que se tem. Você vê a população de rua. Hoje passaram lá pela paróquia tantos, passam por dia 100 a 150 lá na paróquia. Eu tenho dito, eu não trabalho com o povo da rua, eu convivo com eles. E eu não fico fazendo perguntas. Mas hoje eu vi um homem que chegou lá e falou para mim, padre, me arranja um pouco de alimento. Aí eu arranjei ali alguns alimentos, ele pôs logo na mochilinha dele. Aí eu perguntei, onde você está dormindo? Achei que ele estava num albergue. Ele falou, não, padre, eu moro com a minha família na Vila Prudente, mas eu não tenho mais como alimentar a minha família. Ele falou, posso deixar meu currículo? Então, o nível de miserabilidade do nosso povo está entrando num estado alarmante. Eu acho que a cidade ainda não percebeu o quão pobre ela está ficando. Eu fiquei, estou morando fora de São Paulo, fiquei aí uns meses fora da cidade, e quando voltei, padre, fiquei muito espantado com a quantidade de pessoas que tem na rua, impressionante. Há um aumento muito grande, e um dado, por exemplo, que assusta, numa cidade como São Paulo, em áreas centrais da cidade, o povo está cozinhando a lenha, está cozinhando com etanol. O empobrecimento do povo é acelerado. Outro dia, uma grande emissora de TV estava dizendo que era romântico que voltou a cozinhar a lenha. Mas não é aquela lenha tava própria. Estava justificando um golpe, né? Exatamente. Que... Não é aquela lenha própria, não é aquela da pizzaria que diz forno a lenha. Que você faz por opção, né? É caixote, é madeira que tem substância química. E o etanol, o gás que emana do etanol, envenena as crianças. Mas nós aumentamos a mortalidade infantil em 10%. Uhum. O número de pessoas por cômodo, por quarto, aumentou. Então, os efeitos dos ajustes econômicos, das reformas do pós-golpe, elas estão golpeando o povo. O golpe não é só político, ele é humano, ele está golpeando o povo com o desemprego. Uma coisa que eu queria comentar com vocês, que me espanta muito, inclusive eu recebi um telefonema hoje, fiquei meio surpreso, é uma das pessoas ligadas a essa terceirização, essa quarteirização que está sendo feita, porque, não sei se vocês sabem, mas quem monta o Lollapalooza, que carrega todos aqueles caminhões, é o povo da rua. Quem carrega toda aquela estrutura, por R$45, por 12 horas de trabalho, por R$50... Eu li uma denúncia de trabalho escravo depois que acabou o evento. E hoje eu recebi o telefonema, até ele disse para mim, eu sou do grupo do Lollapalooza, amanhã eu quero falar com você. Falei, tudo bem, você venha para conversarmos. Porque o povo da rua tem isso como uma opção de trabalho, ou uma possibilidade, embora muitos saibam que é uma escravidão. Que não tem proteção para acidente de trabalho, não tem nenhuma proteção trabalhista. Às vezes eles não têm nem equipamentos de segurança. Então, a cidade não sabe que a virada cultural que vai ter agora nesse final de semana, todos aqueles palcos são montados, não na parte de engenharia, na parte elétrica, do bombeiro que tem a parte técnica, mas quem trabalho descarrega pesado, tudo, né? Aquilo do caminhão para lá e para cá, são os moradores de rua, que todo mundo chama de vagabundo. Sim. Aí nessa hora eles servem. Pois é, porque ninguém vê, todo mundo vê o palco montado, e alguns até quando eu coloquei isso nas redes sociais, disseram, ah, você é ingênuo, imagine que o povo da rua vai montar um palco que vem um artista internacional. Mas quem carrega, descarrega o caminhão carregando todo aquele peso,
são os moradores de rua. Mas que bom seria se fosse pago um preço justo, exato, a todos eles, né? Exato, de que eles tivessem equipamento de segurança, sim, que eles tivessem capacetes, luvas, proteção nos pés. Alguns já sofreram acidentes e ficam sem nenhuma proteção. Que tivesse pago um preço justo. E esses benefícios, né? Mas o que acaba acontecendo é a empresa se beneficiar do salário super baixo. Inclusive da reforma baixo, trabalhista. Né? Isso, do salário super Júlio, baixo. Mudando de assunto, mas ficando no mesmo assunto. Poucas pessoas sabem, mas durante os dois mandatos do presidente Lula, ele manteve uma rotina todo ano, né? Não falhou nenhum ano, que era todo Natal ele vinha para São Paulo para um encontro com os catadores, com os moradores de rua, não é isso? Sim, todos os anos. Todos os anos foi isso. Durante 8 anos, e depois no primeiro ano da presidente Dilma, ele também acompanhou, e nós tivemos algumas conquistas. A elaboração, eu não gosto muito do nome de política pública, mas a elaboração de uma política nacional para a população de rua, que foi construída e discutida e elaborada com a participação dos movimentos, da própria população de rua. Então, a criação de um Centro de Defesa de Direitos Nacional para a população de rua. Então, foram conquistas que nós fomos tendo. Mas eu queria contar uma coisa muito interessante que fica só na memória de quem viveu, né? No primeiro ano do presidente Lula, com uma pessoa da Itália, que era muito amigo dele, que nós tínhamos também um contato, ele disse, vamos a Brasília cumprimentar o presidente, né? E nós fomos e dissemos, nós queríamos cumprimentar o presidente. Ele disse, não, vocês não, nem vão chegar perto. Uhum. Vocês vão ficar aqui numa fila, que o presidente vai passar por aqui, quando muito vocês vão cumprimentá-lo e saudá-lo. E era num festejo, acho que era no Senai, no Senac, não era uma coisa que estava tendo. Aí nós fomos lá, ficamos lá atrás de uma grade. Aí quando ele passou, ô, Júlio, Antônio, de repente os seguranças nos puseram para dentro e ele nos pôs lá dentro. Aí quando ele viu lá o coquetel, ele falou, Marisa, não gosto nada disso, vão para casa. Canapés, né? Aí, indo para... Ele disse para o Antônio, para mim, vocês vão almoçar comigo no Palácio da Alvorada. Disse, nossa bagagem está no hotel. De repente, nós chegamos no Palácio da Alvorada, nossa bagagem já estava lá no Palácio da Alvorada. Ele falou, vem almoçar aqui conosco. Aí nós sentamos a mesa para almoçar e foi aí que nós combinamos dele vir no Natal. E foi alguém, aí que começou essa ideia, essa coisa e aí do Natal? Tinha alguém cortando grama lá fora e ele tinha lá os ajudantes e ele disse, que barulho é esse? É que estão cortando a grama. Ele falou, chama o cortador de grama aqui. Aí o cortador de grama chegou lá e disse, senta aqui para almoçar com nós. Uhum. Aí o cortador de grama, pelo amor de Deus, presidente, não. Aí a Marisa que falou para ele, deixa ele almoçar onde ele quer. Uhum. Se ele não se sente bem de sentar aqui, onde você quer almoçar? Ele falou, lá onde eu almoço sempre, na cozinha. E aí a Marisa falou, deixa ele almoçar lá onde ele quer, senão ele vai sentar aqui e não vai nem comer direito. De nervoso. De nervoso. Aí o presidente Lula disse, tá bom, então vai almoçar lá. Mas foi tão interessante que ele não mandou desligar a máquina. Sim. Não mandou o cara parar para não atrapalhar, porque dava aquele bem, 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 bem. Né? Ele disse, fala para ele vir aqui almoçar comigo. Como é que você vê o papel do Lula na história do Brasil? Olha, nada é linear. Uhum. É complexo. Muitas vezes nós dissemos, em uma última reunião com religiosos, pastores, padres, que o leque de alianças era aberto demais, uhum, que as concessões, algumas estavam contemplando pessoas que na base nos solapavam e, uhum, nos destruíam, e nós sabemos que realmente um leque de alianças tão amplo desse ia dar problema. E deu. Sim. Eu tenho escrito recorrentemente aí nas últimas semanas que as pessoas não se dão conta disto, mas o Lula é o maior líder católico da história do país. Lula é católico, não é? Sim. E toma a Eucaristia? Sim, e eu acredito que isso é uma questão de foro íntimo de consciência dele. Uhum. Não é ninguém que vai dizer se ele é católico ou não é católico. Sim. Porque é uma questão que ele, religião, a pessoa se autodeclara. Sim. Até no censo, a pessoa pergunta, você tem religião ou não tem religião? Quer dizer, a pessoa que tem que dizer o que ela
qual é a fé que ela professa. Mas eu acredito que o mais importante do que ter uma religião é ser humano. É ser uma pessoa capaz. Eu vivi um outro episódio com o Lula muito interessante. Numa reunião no BNDES... Peraí, gente, vocês estão vendo que dá para fazer uns 10 programas só com as histórias que o padre Júlio tem para contar. Vocês estão vendo que ele precisa voltar semana que vem. Tem que voltar, né? E botando ele com o Lula aqui, imagina, vai ser uma contação de causa. Uma não, Lula, eu tenho uma pergunta aqui sobre o Lula também. Mas vamos lá, conta a história. Na reunião do BNDES com os catadores. Que os catadores estavam acertando um financiamento do BNDES para as cooperativas de catadores. Aí nós ouvimos os técnicos e o presidente e todo mundo do BNDES falou. Aí o Lula olhou bem e falou para os catadores: vocês entenderam alguma coisa? Os catadores falaram: presidente, não entendemos. Ele falou: nem eu, explica outra vez. Em outra língua agora, né? É, agora você faz favor de explicar de um jeito que eles entendam, porque a hora que eles entenderem, eu vou entender também. Oxo. Se eles não entenderam, eu também, ó, não entendi nada. Ó, a pergunta ela é da Maria Marlene, ela pergunta se o senhor tem rezado pelo Lula. Claro, sem dúvida. Eu tenho muita preocupação de que, da solidão, do isolamento, de como é que a pessoa se sente, de que tendo uma rotina, ele ficou viúvo há pouco tempo, tem netos pequenos. Eu acredito que a gente tem que olhar para as pessoas também no sentido humano. Não olhar as pessoas só no papel, né? Num papel, tem o lado humano. Espero um dia poder rezar com ele outra vez. E tem alguns comentários aqui que eu achei bem interessante, que tem gente falando que é ateu, tem gente falando que não tem religião, mas que admira muito seu trabalho, né? Tem vários comentários nessa linha. Então, Bruno Castro foi o primeiro, ele disse: boa tarde, sou ateu, mas respeito qualquer padre progressista que defenda direitos humanos. E o Moacir Aparecido diz: esse padre nos representa. William Ribeiro: triste ver um padre ajudar os mais humildes ser ameaçado de morte. Essa é a São Paulo de hoje, que vive no tempo dos barões de café. O Pedro Antônio Cândido manda um grande abraço ao Padre Júlio. Estamos aqui assistindo esse ótimo programa na companhia da mamãe Albertina, que tem 81 anos, uma grande admiradora desse nosso profeta de Sampa, ele diz. E o Edmilson: sou ateu, mas tenho que reconhecer o trabalho desse padre que está acima da igreja e que a igreja está ao lado das elites. E uma última pergunta do Silvio Júnior Souza. Ele diz: padre, o que o senhor acha, qual seria o ponto de ignição para que esse povo se revolte contra esse sistema? Olha, há alguns que dizem que a situação de miserabilidade que nós estamos vivendo pode nos levar a uma revolta popular, a um levante. Eu sei, eu acho que ainda falta alguma coisa para que isso aconteça, porque a sociedade está muito pluralista, muito diversificada, mas eu lembro muito uma frase de um jurista, acho que é o Bandeira de Melo, que diz que às vezes a violência é o protesto dos não politizados. Então, a gente vai vivendo um aumento de violência muito grande, porque nós estamos vivendo o tempo da escola sem partido, que quer despolitizar completamente a nossa história. Na verdade, politizar de um jeito deles, né? E despolitizar no sentido de ter discernimento, clareza de como é que essa miséria foi fabricada, de como é que a história foi fabricando a miséria e esse elitismo. Eu queria dizer, esses que dizem ateus, do Deus que eles são ateus, eu também sou. Porque o ateísmo não é um ateísmo de uma ideia, é o ateísmo de um Deus que nós não queremos. Em geral, as pessoas são ateias de um Deus vingativo, punitivo, todo-poderoso. E elas querem aquilo que, inclusive, o Papa Francisco tem falado muito. É misericordioso, compassivo, porque esse é o Deus de Jesus. O Deus que ama a todos e não discrimina ninguém. E eu não posso deixar de dizer que hoje é o dia do combate à homofobia, à LGBTfobia. E nesse sentido eu tenho também como um compromisso de, junto à população que vive na rua, defender o grupo LGBT e o grupo
de mulheres trans, homens trans, e também agora, como se diz muito, e é interessante isso, a gente vai aprendendo, de não entrarmos no, nesse conceito binário, né? Porque o conceito binário, e tem os não binários. Impressionante como o senhor é antenado e extremamente progressista mesmo, né? Porque é uma liderança religiosa totalmente aberta a essas novas manifestações do ser humano, né, que se descobrem de uma nova forma. Que já se descobriam antes, mas hoje muito respeito, conseguem acolher com muito respeito. Nós não vamos entender tudo. Eu estou numa idade de que eu poderia estar apegado a conceitos absolutos que discriminassem, que tivessem preconceito, né? Mas a gente tem que vivenciar, de ver em cada uma dessas pessoas uma imagem de Deus, uma imagem que transmite vida, amor, carinho. Hoje eu fiquei tão impressionado com duas pessoas em situação de rua que são companheiros. E eu olhei para um deles que eu conheço há mais tempo e eu disse, você não está bem, eu estou vendo no teu rosto que você não está bem. E ele começou a chorar. E ele disse, esse que está aqui do meu lado, esse é meu companheiro. Aí eu até falei para o companheiro dele, está precisando de carinho, hein? Não está precisando do que dá. Ele disse, eu estou dando carinho para ele para ver se ele melhora. Mas você vai usar de crueldade com essas pessoas? Vai condenar essas pessoas? Vai ficar fazendo ameaças e dizendo para eles que eles têm que se converter, que eles são errados? Quem tem que se converter sou eu. Para ser mais humano. Para ter humanidade com essas pessoas. Eu acho que é isso que o Papa Francisco insiste tanto, e é isso que está no Evangelho. Né? A gente não está tendo aqui uma entrevista, né? Acho que a gente está tendo uma conversa muito afetiva, muito importante, muito emocionada e emocionante. E eu não queria encerrar, nós estamos caminhando para o fim já, sem colocar duas questões para o senhor padre. A primeira é exatamente sobre o Papa Francisco. Como é que o senhor vê o papel do Papa Francisco nesse momento para a igreja e para o mundo? Aí ele é uma pedra no sapato da igreja e do mundo. O que é interessante que é o que nós falávamos e éramos repreendidos, agora quem fala é o Papa Francisco, né? Então, outro dia eu disse uma coisa que acho que causou um certo impacto. Eu disse, o Papa Francisco corre mais perigo no Estado do Vaticano do que no Estado Islâmico. É verdade. Que ele é uma voz muito dissonante na igreja. E ele é muito querido em grande parte do mundo. Claro que o mundo capitalista, o povo que... A elite, né? A elite do capital não gosta do Papa Francisco. E é uma boa parte dos católicos também. Não é uma boa parte, não, mas é uma parte dos católicos. É triste quando os seminaristas não gostam, quando o clero mais jovem não gosta, quando a única incidência que o Papa Francisco tem na igreja é o nome dele na oração eucarística. Uhum. Então, é muito triste de ver que não aterriza. Nós temos documentos magistrais. Do Papa, né? Do Papa, agora a última exortação apostólica dele, quando ele fala de maneira... E o que ele falou hoje na Casa Santa Marta, aí até pus o comentário, parece que o Papa Francisco andou por aqui vendo as coisas, porque ele fala claramente de golpe. Sim. Ele fala claramente o que significa uma campanha midiática e jurídica que resulta num golpe. E na perseguição. Na destruição das pessoas. Então, ele é muito antenado com o drama da existência humana e com a alegria, a força da transformação e da mudança. Fantástico. Segundo tema, para a gente encerrar. O senhor tem postado desde ontem na sua página no Facebook, no Twitter, nas suas redes sociais, a advertência quanto à onda de frio que está chegando em São Paulo no sábado agora. Por quê? Então, há muitas pessoas sem lugar nos alojamentos, nos centros de acolhida, mantidos em convênios de entidades sociais com a prefeitura. Então, nós precisamos estar alerta hoje. A quantidade de moradores de rua que estavam pedindo agasalhos. É interessante, Mauro,
eles falam algumas coisas para mim que me balançam muito. Hoje, alguns que são muito caídos, fiz questão de ajudá-los, pôr a blusa, o agasalho, eles falam para mim, posso te dar um abraço. Então, eu queria pedir, aproveitar esse espaço também, nós precisamos de agasalhos, precisamos de cobertores, tudo que nós pudermos ter, principalmente roupas masculinas, as pessoas podem deixar, se quiserem, na Catedral da Sé, em nome da Pastoral de Rua, na Casa de Oração do Povo da Rua, que é na Rua de Djalma Dutra 3, na Luz, ou na paróquia onde eu estou, que é a paróquia São Miguel Arcanjo, na Rua Taquari, 1100, na Moca. Bom, Gi. Perfeito. Encerramos. Você Encerramos. Quer se despedir? Não? É, tá bom? Isso mesmo. Eu achei fantástica a entrevista. Achei histórica, na verdade. Sim. Perfeito. Gostei muito de estar com você de novo, Júlio. Obrigado. Uma alegria, né? Renovada a gente estar junto. E acho que todo mundo que assistiu gostou também, ficou emocionado junto com a gente e aprendeu um pouco sobre moradores de rua, sobre a vida, sobre a humanidade e o coração com o padre Júlio. Tinham 2.600 pessoas assistindo. Muito fantástico. Obrigada a todo mundo. Eu terminaria dizendo, sim, Palestina livre. E também acolher os imigrantes, os estrangeiros. Hoje almocei com os venezuelanos que estão chegando aqui em São Paulo. E vida ao povo da rua. É isso aí, Júlio. Obrigado. Obrigada a todo mundo também. Obrigada, padre. Tchau, gente. Eu sou Paulo Sérgio Pinheiro. Nesse momento grave que a democracia brasileira está enfrentando, é decisivo que nós tenhamos acesso a uma informação livre. O portal Brasil 247 é uma dessas linhas de informação confiável. Então é essencial que toda a sociedade civil possa ajudar e contribuir para que o portal Brasil 247 possa continuar a levar avante a sua missão.